Como se fazia antes, não se faz hoje. Exemplo Kodak, exemplo Nokia. Player mundial de telefones, tinha o um mundo aos pés e de repente passou para uma empresa que tem um nome imenso portanto, tem, uma, tem um nome no mercado. Não sei se este nome está associado a uma, uma boa ou uma muito boa reputação como estavam. Não tenho essa análise. Mas, quer dizer, entra-me aqui um meio pula dentro e uma Samsung e toma conta disto tudo. Dizem que nós vivemos numa geração, e eu concordo plenamente, de não é? Google, Amazon, Facebook e Apple. Vai entrar mais uns quantos. Há uma análise também muito interessante que é: há 10 anos, quais eram as, quais eram as empresas maiores no mercado mundial? Hoje em dia, as 5 primeiras são tecnologia. Ou estão ligadas à área de tecnologia, à área digital de alguma forma. Sim, a Google mudou completamente a forma. Uma empresa que tem a capacidade de mudar comportamentos realmente tem que si ser mesmo é a melhor do mundo. Porque a forma como nós chegávamos aos conteúdos não é a mesma que chegamos hoje, e a forma deles de aproveitarem, aliar este comportamento, de forma a forma de eles ganharem brutalidade de dinheiro, é uma coisa, é só os melhores do mundo é que conseguem fazer isto. Isto é impressionante, a forma como a Google não só cria valor, como cria, e há imensas funcionalidades da Google que não, dispostas, não estão sequer presentes no nosso país. E eu escrevi sobre uma coisa muito interessante, chama-se Public Alerts, que a Google basicamente permite, quando há uma, uma catástrofe, um, explicar qual é o caminho melhor, onde é que há mais, onde é que há mais trânsito, onde, é que há, mais trânsito, onde é que há mais trânsito, onde é que há menos trânsito. Quer dizer, isto é só fascinante. Não é? Atenção, estamos a falar sempre em real time.